Malta, boa noite. Está tudo bem com vocês? Aí tocar umas modinhas que é para tirar a ferrugem aos dedos. Ora bem, se não sei esta. Eu passei para vos deixar um forte abraço e ver se está tudo bem com essa malta, pelo estrangeiro. Em breve a gente vai se encontrar aí pelo estrangeiro, pelo menos já tenho aí agendado alguma coisa para lá, mas vamos aguardando que nada se altere como se alterou até agora. Para já, pouco a pouco. Eu espero que esteja tudo bem com vocês e então agora vamos aqui mais uma modinha. Vamos ver se isto toca. Que eu quiser aceitar.
já o sabem, eu nasci para as brincadeiras. Um beijinho para as casadas, outro beijinho para as solteiras. História que comigo se passou foi para uma roda do ira. Não sei o que se passou. Comecei a dançar a chula e acabei no malhão. Era meia-noite dada, era meia-noite dada. Ninguém na roda saía. Arranjei uma moça emprestada, que era noite e ninguém via. Encosta aqui e ali, encosta aqui e ali. Sem falharmos a passada, eu logo vi que tinha ali material para empreitar. Tinha uma saia travada, tinha uma saia travada, com três palmos de comprido e um enxame de abelha por debaixo do embido. Olha o resto, pensai o vós, que eu mais aqui não vos digo. Adeus até qualquer dia, adeus até qualquer dia. Gente nobre, gente linha, recebei mais um abraço do vosso amigo Borguinha. A todos que estão a ver, a todos que estão a ver, só me resta desejar um forte abraço, deixei, e cumprimentos no ar. Também vos digo obrigado, olha por me estás a escutar. Fica um abraço do Borguinha, um abraço com simpatia. Boa noite para vós todos, adeus até qualquer dia. Um abraço para todos, vocês portem-se bem, que eu até comecei a suar, não sei porquê, que não está fácil, ou está muito calor cá dentro. Olha, um abraço, um bom domingo para todos. Amanhã é dia de São Brás, já foi dia de São Brás, mas amanhã é domingo, estão a fazer os festejos das festas de São Brás. Não se esqueçam de ir à capelinha visitar o santo, que eu também lá vou. Um abraço para vós todos e continuação de boa noite. Até à próxima, saúde para vocês todos. Um abraço, obrigado.